E vamos aos melhores perfumes do mês de junho. Galera, tem só perfumaço nessa lista. Importado, nacional e também aqui perfumes de nicho. Sem mais delongas, roda a vinheta aí, papai. Se você ama dar o cheiroso e quer todos os dias conhecer novas dicas de perfumes importados e nacionais, comece curtindo, compartilhe, se inscreva e ative as notificações. Me segue no Face, Insta, TikTok e por aí vai. Vamos lá então, ó. Vou deixar o arroba aqui, né? Arroba Luiz Jordão e também os sites para você que tiver interesse de comprar os perfumes. Fica aqui também os links de compra. Vamos começar com o quê? Com... perfumaria de nicho. Vamos começar com a perfumaria de nicho? Eu quero começar com essa fragrância que eu vou dizer pra vocês que, meu Deus do céu, foi aqui a realização de um sonho. A realização de um sonho. Esse é o God of Fire da Stéphane Humbert Lucas. Uma marca de nicho francesa espetacular, que está num hype muito grande na gringa, e eu estava com muita dificuldade de conseguir comprar esse perfume. Eu fiz uma troca, né? Eu troquei com um amigo meu, com o Eric, ele veio aqui em casa, a gente falou de perfume, gravamos vídeos e tal. Eu fiz uma troca, dei pra ele o Louis Vuitton Ombre Nomade que eu tinha e peguei esse daqui que eu queria muito, né? Então, perfumaço, gente. Aqui, pra gente falar um pouquinho dele, você vai sentir uma nota de manga, que é um espetáculo. Para quem gosta, por exemplo, da manga, do Erba Pura, aqui vai ter uma experiência com essa nota surreal. Vou borrifar aqui também, ó. Uma experiência surreal com essa nota. Vem comigo. Ah. Uau, uau. Uau, é absurdo de tanta qualidade. Olha, essa nota de manga é a nota mais incrível e mais natural que eu já senti. Eu tenho alguns perfumes de manga aqui que eu gosto muito. São eles, né? Erba Pura e também o Cruz del Sur 2. Ambos de Surgeoff. E tenho também o Erba Pura Gold. Vou falar sobre ele aqui hoje, inclusive, que é também lançamento, né, de perfumaria de nicho. Vou falar de Erba Pura Gold. E vamos lá, o que eu tenho de manga aqui? Erba Pura, Erba Pura Gold, Erba Pura Mágica, Sospiro. E agora, God of Fire de Stéphane Humbert Lucas. Cara, isso aqui é um absurdo. E eu vou dizer pra vocês que essa fragrância aqui, junto com o Cruz del Sur 2, de Surgeoff, são os melhores perfumes de manga. Eu acho que esse aqui, o God of Fire, ainda fica um passinho acima do Cruz del Sur 2, tá? Simplesmente incrível, muito difícil de ser encontrado no Brasil e até mesmo no mundo, tá? Em algumas viagens que eu fiz, eu não encontrei essa marca, tá? Não encontrei mesmo, nem pra sentir, nem nada. É uma marca difícil, tá? Nicho mesmo, né? Nicho bem raro, igual o Boatzeia, por exemplo, Sérgio Lutin, enfim, entre outras marcas, né? É, Santa Maria Novena, Novela, enfim, são marcas de nicho bem exclusivas. Essa daqui é uma marca de nicho difícil de encontrar e eu consegui somente nessa troca, por isso que não tem nem como indicar para vocês. Mas se você puder ou conhecer alguém ou for viajar para a Europa, né? Isso aqui você encontra em Paris, você encontra na Harrods, por exemplo, enfim, encontra com mais facilidade na Europa, tá? E talvez, se for em loja de nicho nos Estados Unidos, assim, tipo Neiman Marcus, lojas assim que tem perfumes mais exclusivos, beleza? Sensacional, uma manga incrível. Vou falar a real pra vocês, esse daqui já entra pra mim no meu top 10, tá? No meu top 10, olha isso. De melhores perfumes de nicho de toda a minha coleção, ok? Uma manga que talvez é a melhor manga que eu tenho, vai brigar junto com o Cruz del Sur 2. Os dois são incríveis. Vai ter resenha e vai ter mais conteúdo sobre ele. Eu queria mesmo abrir com esse perfume porque eu fiquei muito empolgado com essa conquista. E agora vamos aqui a um outro perfume surreal também, que é o Erba Gold, de Surgeoff, tá? Primeira coisa que eu sei que todo mundo vai perguntar. E aí, Luiz, o Erba Gold
que é um lançamento, né? Supera ou não supera o Erba Pura? Olha, depende do que você procura, ele pode superar ou não. Para as pessoas que têm alguma dificuldade com o Erba Pura, porque acham ele, tipo, doce demais, muita baunilha e tal, para você que tem esse problema, pode ser que você curta muito mais o Erba Gold, tá? Inclusive, esse perfume aqui tem também uma nota brasileira, que é a laranja brasileira. Então, ele traz aqui a manga também, ele tem melão e tem a laranja brasileira. É diferente do Erba Pura. Tem muitas coisas iguais, muitas, mas tem também algumas diferenças. Muito legal mesmo conhecer um flanker dessa linha, e eu torço para que Sir Geoff faça mais isso. Que venha Erba Gold, aliás, que venha Erba Oud, que venha Erba Leather, que venham mais flankers de Erba Pura. Eu acho que tem muito para explorar nessa linha, beleza? Aqui a gente tem uma fragrância com um DNA parecido. Vem comigo aqui, ó. Ai, ai, ai. É muito bom. Uau, uau, uau. Galera, o cheiro é maravilhoso. Não tenho o que falar. O cheiro é maravilhoso, tá? Tem uma manga sensacional também. Aqui, ó. Vamos no Stefan Humbert Lucas God of Fire de novo. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ah, não, aqui não dá, né? Aqui é uma apelação nível hard. A manga, de fato, é diferente. A manga em si é melhor, ok? Mas esse perfume aqui também tem uma construção muito linda. Aqui, por exemplo, ó, uma manga maravilhosa, de muita qualidade, muito presente. E ele tem também pêssego, ele tem melão e ele tem essa laranja. Menos baunilha em relação ao Erba Pura. E um pouco mais de musk. Então ele tem mais frescor. E talvez seja um pouco mais masculino. Isso é verdade. Justamente por ter também aqui uma base amadeirada. Alguns aspectos aqui de fava tonka com âmbar. Que trazem nuances que deixam ele um pouco menos unissex. Um pouco mais masculino. O Erba Pura é mais unissex, né? Inclusive, eu gosto muito desse perfume, mas ele é unissex. Esse daqui também é, porém, eu acho ele um pouco mais masculino. Não sei, talvez por causa dessa base amadeirada, da forma que a fava tonka entra aqui. É isso. E ele tem mais frescor e tem mais musk também, tá? É uma versão do Erba Pura com mais frescor, com laranja e com menos baunilha. Basicamente, o resumo é isso. Vai ter resenha completa dele no meu canal também, em breve. Fique tranquilos. Ó, começando com o pé direito aqui, perfumaria de nicho. Temos também nacionais, importados, lançamentos importados. Tem muita coisa boa. Agora vamos lá. Quero falar do último perfume de nicho deste vídeo, que é esse cara aqui, ó. Mephisto de Casa Moratti. Galera. Isso aqui é uma obra-prima. Eu confesso pra vocês que eu estava com a expectativa lá em cima em relação à Casa Moratti. Estava. Eu ainda não tinha perfumes da marca, ok? Sim, estava com a expectativa lá em cima. Mas eu não esperava tanto. Mesmo estando com... Olha isso. Mesmo estando com a expectativa lá em cima, essa marca conseguiu me superar o que eu esperava, o que eu tinha de expectativa. Na apresentação, né? É, o vidro é muito legal, mas a caixa é mais linda ainda. Aliás, tão linda quanto. E, mais do que tudo isso, o cheiro deste perfume. O cheiro dele foi a grande surpresa. Bom, eu não tinha um Mephisto, eu tinha sentido ele em uma ocasião, tá? Nem lembro aonde. Então fazia muito tempo que eu não nem lembrava direito de como era o cheiro dele, essa é a real. E aí quando eu senti, foi paixão à primeira borrifada. Vamos lá? Ah. Uau, galera, isso aqui é um perfume de muita qualidade.
Eu vou dar uma referência pra vocês aqui da perfumaria de nicho e uma referência da perfumaria designer. Vamos lá. Da perfumaria de nicho, Silver Mountain Water, vai aparecer na tela aí. Se você gosta desse perfume, você vai pirar no Mephisto. E na minha humilde opinião, o Mephisto, ele supera o Silver Mountain Water. Então ele é o meu novo perfume referência dentro desse estilo olfativo, que é um estilo que eu gosto muito. Então esse é o meu novo perfume referência desse estilo. Cítrico, branco, verde. Acho que são três palavras que definem esse perfume. Primeiro, tangerina na abertura. Agora vamos lá, vamos falar de perfumaria designer. Tá vendo aquele perfume ali embaixo, ó, que sempre está na minha prateleira? O querido Artisan Pure. Artisan Pure. Ali, ó. Tá vendo? Pode aparecer aí na tela também, vai. Artisan Pure e o Artisan que tá ali em cima. Beleza? Bom, são perfumes cítricos incríveis com cheiro, assim, de alta perfumaria. Eu sempre falo que são cítricos com cheiro de perfumaria de nicho, né? Tangerina e um lado branco incrível, notas verdes, petit grain, flor de laranjeira, essa estrutura. Só que o Mephisto é tudo isso na qualidade lá em cima e com um musk absurdo e lindo. Um musk absurdo e lindo que joga ele para um outro patamar, assim. E ele tem coisas diferentes que eu ainda não decifrei, tá? Porque é um perfume que chegou para mim recente. Ainda não decifrei essas coisas diferentes, tá? Porém, é um perfume que tem me conquistado a cada dia e ele é mais fácil de usar ainda, mais agradável, mais elogiado e a performance é absurda também. Performance empata com o Creed, uma performance muito boa. 8 horas de fixação, 8, 9, tá? Fixa bem, impregna na pele. Projeção também de 2 horas e meia, moderada pra alta, ele chama a atenção. Agora, as notas dele e a construção, por algum motivo, me agradaram mais, tá? Parece que ele é um pouco menos verde do que o Creed. Isso, pra mim, faz ele ficar um pouco mais agradável ainda. E um pouco mais musk, né? Então, um pouco menos verde, um pouco mais musk. De leve, é mais ou menos isso que eu sinto. Porém, vai ter resenha completa dele no meu canal também. Bom, tem várias referências desse perfume na perfumaria designer, né? Azarochrome também, CK One, Bulgari BLV ou Bulgari Blue. Se você gosta desses perfumes aí, essa é a versão turbinada. Beleza, aonde você vai achar então este perfume e o Herba Gold? Esses dois você encontra no Brasil. Você encontra esses dois aqui no site Luxury Brands, tá? Então, o site da Luxury Brands vai aparecer aqui para vocês e estará também na descrição do vídeo aqui. Dois perfumaços de nicho, lançamentos, o Mephisto, um grande destaque. Vai ter resenha completa no meu canal, do Mephisto e do Herba Gold. Agora, vamos para a perfumaria importada. Chegaram para mim dois perfumes aqui do site da M. Vai aparecer para vocês aí também no rodapé. Eu vou deixar na descrição. Dois perfumes que são incríveis, olha só, estamos falando do Herba Pura, e aqui o Pure Aruba, perfume mais ou menos na faixa de R$250, R$260 no site da M, claro, aí você pode usar o cupom também de desconto, né, e tudo mais, e vai sair por isso, uns R$240, cupom LJ7. Gente, pensa num perfume absurdo de tão incrível e que lembra, adivinha quem? Pela cor aqui você pode imaginar, né? E pelo nome, né? Pure Aruba, Herba Pura? Pois é, qualquer semelhança é mera coincidência, mas não. Lembra muito, se você gosta do Herba Pura, do Herba Gold, do God of Fire, dos que eu mostrei aqui, né? Nesse começo de vídeo, você vai pirar nesse aqui que é o Pure Aruba, ele lembra bastante, tá? Uau, aqui ó, manga, pêssego, ele é bem confortável, ele é bem aconchegante e uma base de baunilha, inclusive, com um toque de musk, cedro, muito bom. Delicioso, delicioso. Uau, lembra muito o Herba Pura e custa bem mais em conta, né? Assim, é claro que não é igual. Puxa, é igual você sentir o Herba Pura, até mesmo o God of Fire, o perfume de nicho? Não. A textura, as notas, a qualidade, a experiência
é outro nível, né? Pra quem consome perfumaria como paixão mesmo, enfim, a perfumaria de nicho e também a perfumaria designer, né? A alta perfumaria apresenta uma qualidade, um refinamento muito diferente. No entanto, para quem quer uma fragrância legal, por exemplo, acima da média, isso aqui compensa mais do que muitos perfumes, por exemplo, importados, tá? Até mesmo designers que tem por aí. Por exemplo, esses dois aqui, ó, vão ser até superiores em qualidade que muitos perfumes, por exemplo, Calvin Klein, Tommy, essas marcas assim, designers de entrada, tem muitas coisas, no mínimo, iguais ou até um pouco inferiores em relação à qualidade desses dois aqui. Por que que eu falo isso? Porque esses dois são perfumes árabes, né? Então, são perfumes muito bons dessa marca árabe, a Amaran, feitos em Dubai, feitos nos Emirados. Sensacional, tá? O Etos aqui, ó, lembra muito o Versace Eros. E o Piraruba vai nesse caminho do Erba Pura. Dois perfumaços de muita qualidade, eu gostei demais. E tem conteúdo meu já sobre eles aqui no canal. Já que nós entramos em perfumaria árabe, eu quero muito falar de um outro perfume aqui que eu recebi do pessoal da Loja Ungle. Mais um parceiro do canal, vai aparecer pra vocês aí, ó, o arroba deles, e estará também na descrição, conforme eu falei. Então, Loja Ungle, uma loja top, que tem perfumaria de nicho, que tem perfumaria designer, que tem também perfumes árabes, né? Então, esse daqui é da marca Al Absar, e ele se chama Sakar. Veja bem, até que nem foi, olha, não foi de propósito que eu fiz isso. Juro pra vocês que não foi de propósito, de verdade, não foi. Mas eu estava falando do Erba Pura e acabei que tinha aqui um perfume numa versão mais em conta. E estava falando agora do Mephisto e do Silver Mountain Water e eis aqui o Sakar, que é justamente uma fragrância naquela vibe que eu acabei de explicar na sua versão mais em conta. Vem comigo aqui então, ó. Ah. Uau, uau. O cheiro é muito bom também, gente. Aqui, ó. Uma abertura cítrica muito boa, uma nota de musk muito confortável, sândalo, algumas notinhas florais brancas, muito bom, muito agradável, um cheiro de rico total aqui pro dia, né? Confortável, aconchegante, vai com tudo, super elogiado, enfim. Eu postei, inclusive, uma resenha completa, tá? Dessa fragrância no canal aqui do YouTube, tá bom? Seguindo aqui, tem mais um perfume que chegou pra mim do pessoal da Ungle, que inclusive é uma fragrância já que muita gente já conhece, é um perfume árabe na faixa aí de R$600, né? Ele realmente tem muita, muita qualidade. Esse então é o Amber Rouge. E essa fragrância lembra muito o Baccarat Rouge, que é um outro perfume de nicho super hypado da marca Maison Francis Kurkdjian. Uma marca topíssima de perfumaria de nicho. Vem comigo aqui então, vamos lá. Ah. Uau, uau, uau. O cheiro desse perfume é simplesmente maravilhoso, gente. Aqui um açafrão de muita qualidade, com uma pegada resinosa, âmbares, né? Aqui na base, trazendo essa doçura também. É um perfume quente, intenso, noturno, incrível agora para o inverno. Então, para você utilizar, por exemplo, num encontro romântico, balada, momentos assim, né? Inverno, sensacional. Eu vou fazer resenha completa desse perfume também no meu canal aqui do YouTube. Muito bom, fixe, projeta muito, tá? E lá no site da Ungle, com preço muito legal. Vamos agora aqui... Ah, beleza, vamos falar aqui então... Dos perfumes, tem muita coisa pra falar da The King of Parfums. Eu não sei nem se vai caber aqui nessa tela. Mas vamos lá, ó. Tem lançamentos da Latafa, que a gente vai falar. Tem uma novidade incrível da Stella Dustin, que é o meu novo top 1 da marca, ok? Perfumaço. Tem aqui também, ó. Tem aqui também lançamento da perfumaria importada, que eu recebi deles, Acqua di Gio Profondo Parfum,
Legend Blue também de Mont Blanc. E aqui, lançamento de Mercedes-Benz, que é o Sign Your Power. Muitos, muitos lançamentos aqui neste mês de junho. Muita coisa boa, ó. Esse novo Mercedes tá incrível. Vou falar já também sobre o Profondo. Enfim, vamos lá. Primeiramente, você pode encontrar, né, tudo isso aqui que chegou pra mim lá no site da The King of Parfums, tá bom, ó? Lançamento aqui, perfumaria árabe, Stella Dust, enfim. Vamos começar por onde? Vou começar aqui pelo lado direito aqui com esse Sinos, que é a novidade da Stella Dust. Cara, esse perfume ficou muito bom, muito bom. A seleção de hoje, eu vou te falar, foi feita a dedo, feita a dedo. Vai ser difícil escolher assim o melhor dessa lista daqui, tudo é muito bom. E vem comigo no Sinos, ó. Ai, ai, ai. Uau, uau, uau. Galera, uma nota aqui de musk absurda e uma sensação assim, ó, um cheiro de limpeza, de banho tomado. Esse perfume é realmente incrível. Vou dizer pra vocês que é o meu favorito da Stella Dustin, tá? Você encontra lá no site, tem resenha completa dele já, tem muito conteúdo sobre ele. Vou tentar acelerar um pouquinho aqui, para não ficar tão longo também o vídeo, lembrando que já tem material individual de cada um deles no canal. Vamos lá, Mercedes-Benz Sign Your Power, não tem resenha ainda, mas terá, mas terá. Vou fazer uma resenha dele talvez na próxima segunda-feira. Hoje é sábado, né? Esse vídeo vai sair, aliás, eu tô gravando no sábado, mas esse vídeo vai sair depois da live. Mas enfim, então já terá no canal um material, como se fosse uma resenha já desse perfume aqui. Quente, amadeirado, intenso, muito incensado, ele tem notas esfumadas, né? Base amadeirada e alguns acordes incensados aqui também. Aliás, um acorde incensado com algumas notas balsâmicas, né? Uma pegada ambarada, quente, resinosa também. Vem comigo aqui, ó. Galerinha. Uau, uau, uau. Patchouli muito, muito intenso. Uma pegada de âmbar com patchouli, baunilha. Parece ter uma sensação que remete a um cacau. Muito bom esse perfume. Noturno, romântico, incrível para encontros, tá? Esse é o Sign Your Power. Muito bom. Seguindo aqui, ó. Lançamentos da perfumaria árabe muito bons mesmo. Vintage Radio e o Art of Arabia 2. Eu sei que o vidro desse perfume aqui é muito esquisito, gente. Esse Vintage Radio, nada a ver mesmo, é meio estranho. Mas eu digo pra vocês que o perfume é um absurdo. Absurdo de tão incrível. Cara, essa fragrância aqui, ela tem a nota de ameixa. Ameixa na abertura. Um frutado espetacular. Essa fragrância lembra muito o Paragon da Início Parfums Privé. Um perfume frutado, incrível, absurdo. Frutado, diferente pra caramba do Erba Pura, do God of Fire. Uma outra ideia aqui. Vem comigo, ó. Ah, principalmente essa ameixa. Com essa baunilha que é linda demais, uma ameixa cremosa, uma sensação como se fosse um iogurte de ameixa, só que sem aquele azedo do iogurte, tá? Então, imagina o iogurte, mas com doçura, você jogou açúcar ali e bateu, é isso aqui, gente. Que perfume incrível, incrível. Paralelo a tudo isso, ele traz uma nota de musk absurda, e Ambroxan também, que trazem um lado de limpeza, de banho tomado. Cara, esse perfume é incrível, tá? Vou dizer pra vocês que é o meu favorito da Latafa, tá? É, esses dois aqui, vai, esses dois atuais são lançamentos e são também os meus favoritos da Latafa atualmente. Esse Art of Arabia lembra bastante o Pegasus Exclusive de Parfums de Marly. Se você gosta do Pegasus Exclusive, você vai gostar muito desse perfume aqui. Amêndoas, lavanda, baunilha e aqui couro, civeta, oud. É um perfume com essa pegada amadeirada e ao mesmo tempo todo aquele DNA maravilhoso do Pegasus.
doçura, esse toque amendoado, o heliotrópio, que traz essa baunilha esfumada. Incrível isso daqui, tá, gente? Recomendo muito e terá a resenha completa no canal. Esse também, Vintage Radio, muito bom. Esses todos que eu falei aqui, você encontra então na The King of Parfums. Site top que tem muitos perfumes de nicho, tem perfumes árabes também. Vou deixar para vocês o link aqui na descrição do vídeo. E vamos lá! Dois lançamentos incríveis que chegaram agora da perfumaria Designer. Quero falar aqui, gente, do Legend Blue de Montblanc. Vou tirar essa jaqueta aqui que eu tô ficando com calor. Legend Blue de Montblanc, que é absurdo. Um amadeirado aromático com muito frescor, nota de ambroxan maravilhosa também. É o melhor Legend lançado desde o Legend Old Parfum, tá? Que não vem nada melhor. Então, gente, muito, muito bom, tá? Fresco, confortável, assinatura, vai com tudo. Terá resenha completa dele no canal também. Aquaridio Profundo Parfum. Lançamento de Giorgio Armani, versão Parfum, frasco muito bonito, vem comigo, ai, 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 frescor cítrico, acorde oceânico, base de musk, confortável, aconchegante, detalhe, ele traz um lado aromático muito intenso, com patchouli aparecendo, musgo de carvalho. É uma versão do Profundo mais intensa de fato. É um perfume mais baladeiro, mais sexy, mais sedutor. Ficou muito, muito interessante, tá? Aquaridio Profundo Parfum, gostei demais. Eu não vou falar muito dele, porque em breve eu quero trazer a resenha pra vocês. Vocês viram isso aqui, né? Ó, novidade, inclusive, ó, ó. Tampa imantada, isso não tinha antes, tá? Ficou muito bom esse perfume aqui. Eu vou responder só uma pergunta que muita gente quer saber. Ele supera o Aquaridio Parfum? Não supera, mas, ele entra no top 3. No top 3 de melhores perfumes de Aquaridio. Seria Aquaridio Parfum, Aquaridio Essenza, talvez, e Aquaridio Profundo Parfum em terceiro, tá? Muito bom. Pra mim, ele supera um pouco o Profundo Old Parfum, é um pouquinho diferente, uma intenção, ele é mais quente, ele é um pouco mais sedutor, mas supera, ele é muito bom, tá? Vai ter resenha completa dele no canal. E vamos aqui para os perfumes inspirados. Quero começar com um perfume da Nuancielo, que é o Phoenix Red. Ele não é inspirado, é um perfume próprio, linha própria da Nuancielo, Phoenix Red. Ficou muito bom esse perfume aqui. Eu deixei ele no bloco de inspirados porque a Nuancielo tem muitos perfumes inspirados, uma marca de muita qualidade que a gente gosta demais, né? Eu gosto demais, vocês também. E preciso falar dessa novidade. Claro, em breve teremos resenha no canal também, tá? Vem comigo aqui, ó. Uau, aqui a gente tem uma laranja sanguínea nessa abertura, uma toranja, laranja sanguínea, depois a gente tem um toque aromático de lavanda, temos bergamota, uma base amadeirada com patchouli, musgo, vetiverzinho, mas principalmente agora um toquezinho de junípero e essa laranja sanguínea, então cítrico com notas picantes e aromáticas e base amadeirada. Muito bom esse perfume aqui. Pra você que gosta de fragrâncias na vibe, por exemplo, do Calan Parfums de Marly, Dolce Gabbana K, é bem provável que você se apaixone por essa fragrância aqui, o Phoenix Red. Eu gostei demais. Amadeirado, aromático, confortável, vai com tudo. Tem frescor e tem performance. Gente, sensacional. Vale a pena vocês conhecerem. Em breve teremos resenha completa dele também. Seguindo aqui, ó, vamos para In The Box. Este aqui é o Sweet From Heaven, não é um lançamento, mas eu trouxe para vocês aqui porque é uma excelente pedida para esses dias mais frios. Pois é, o inverno chegou de vez aqui, né, gente? E o Sweet From Heaven é sensacional. Maçã, canela, baunilha e um toquezinho de rum. Incrível, parece uma torta
de maçã. Dos perfumes que eu tenho, esse é o mais similar. É o mais similar ao Angel's Share, tá? Na minha opinião, até supera um pouquinho alguns perfumes árabes quando a gente fala de similaridade. Ele é muito bom e é incrível, incrível para este inverno, tá? Inverno, jantarzinho romântico, é, balada, momento a dois. Então, tortinha de maçã com canela e essa nota incrível de rum, beleza? Bom demais, recomendo muito para vocês, Sweet From Heaven. Tem resenha completa minha já no YouTube sobre ele. Outro perfume que eu falei, até usei bastante esse perfume aqui, dá uma olhada. Esse aqui é o Impetus, da Terra Cosméticos, é um lançamento. E ele lembra bastante o Invictus Victory Elixir, tá? Muito bom também, notinha de coco, baunilha, lavanda. Ficou excelente esse perfume. Eu postei resenha completa dele aqui no YouTube também. O cheiro é muito bom, ele é super elogiado, vai com tudo. Uau, uau, aqui na abertura um limãozinho siciliano, lavanda muito boa chegando. E na base essa baunilha muito intensa, que a gente gosta demais, né, desses perfumes aqui. Muito bom, Impetus. Vou deixar para vocês os links, cupons de desconto, tudo na descrição do vídeo. E para fechar, uma outra indicação incrível pro inverno é o Itálica. Itálica da Parfum. Galera, esse perfume tem uma nota de amêndoa com caramelo e baunilha, que é uma loucura. Caramelo, baunilha, amêndoa. Muito sedutor. Quente, intenso, incrível para encontros também. Uau, é maravilhoso isso aqui, é maravilhoso. Chocolate também, tá? Ele tem chocolate, ele tem baunilha, ele tem essa amêndoa e caramelo. Sensacional, muito gostoso, incrível para encontros, tá bom? Pessoal, essa foi a minha resenha aqui de hoje. Resenha não, né? O vídeo de lista com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 perfumes aqui. Só perfumaço, os melhores perfumes do mês de junho. Espero que você tenha curtido. Se você gostou, deixa like, compartilha, comenta, se inscreve e me diz aí quais pra você foram os melhores desse mês. Quero saber. Tamo junto e até a próxima. Valeu!